Oi, gente, aqui quem tá falando é o cantor Del Feliz. Estarei com um CD no Jornal Correio no dia 20 de junho, terça-feira. E se você curte o bom forró, compre o Correio, leve o meu CD e tenha um São João feliz. E se convença que não tem graça tudo igual, quem poderá dizer o que é ou deixar de ser belo ou normal? Correio, só podia ser líder.